Gostávamos da casa porque, além de ser espaçosa e antiga, guardava as lembranças de nossos bisavós, do avô paterno, de nossos pais e de toda a nossa infância. Acostumamos-nos, Irene e eu, a persistir sozinhos nela, o que era uma loucura, pois nessa casa poderiam viver 15 pessoas tranquilamente. Às vezes chegávamos a pensar que fora ela que não nos deixou casar. Irene dispensou 2 pretendentes sem motivos maiores. Eu perdi Maria Esther pouco antes do nosso noivado. Entramos na casa dos 40 anos com a inexpressada ideia de que o nosso simples e silencioso casamento de irmãos era uma necessária clausura da genealogia assentada por nossos bisavós na nossa casa. Fazíamos a limpeza pela manhã, levantando-nos às 7 horas. E por volta das 11 horas, eu deixava para Irene os últimos quartos para repassar e ia para a cozinha.